Monstro. Maldito monstro! Ei! Não pode ficar aqui! Ivy, controle-se! Vamos, vamos! Saia! Quem é ela? Me diga rápido! Dizer pra você, por que diabos? Sou um oficial da lei, não um membro da sua organização secreta. Me escute! O Jacob sabe. Não me escute você. Não posso mais protegê-la. Todas as evidências apontam para o seu irmão, para a sua irmandade, para você. Ou você me entrega a cabeça do estripador numa estaca logo, ou sinto muito, mas nada impedirá que meus homens prendam você no lugar dele. Você terá a cabeça dele, mesmo que custe a minha. De longe, a mais jovem das infelizes, com 25 anos. A senhorita Kelly foi encontrada morta aqui às 10h45 desta manhã. Ele removeu seus órgãos, seu coração, sua dignidade. Está querendo que eu o veja como ela? Que eu imagine o terror que ela sentiu? Você fere mulheres apenas para se provar homem, Jack? A chaleira ainda está quente. Muito sangue. Não consigo entender estas marcas desta posição. O que é isto? Jack deve ter deixado estas marcas para mim. Meu presente para você, senhorita Fry. E receberá outros, a menos que faça o que Jack manda. Siga a trilha de sangue através do espelho. O Jack quer que eu volte às cenas de seus crimes anteriores. Farei como deseja, Jack. Até encontrá-lo e mandá-lo para o inferno que merece. O que descobriu? Uma mensagem para mim. O monstro me guiará direto a ele, inspetor. Preciso voltar aos locais dos primeiros crimes do estripador. Não deixe sua fúria cegá-la, senhorita Fry. Eu não gostaria de perder você também. Se eu morrer, inspetor, levarei o estripador comigo. Annie Chapman foi assassinada perto de um cemitério em Whitechapel. Terei que assustar este bando se quiser investigar em paz. Alguém lutou aqui. Foi aqui que Jack, o estripador, arrancou a vida do peito da senhorita Chapman, a segunda vítima de seus terríveis crimes. Ele cortou fora seu dedo anelar. Então onde está o anel? Droga! Mais um! O anel de assassino dela deve estar por aqui.
Jack quis ter certeza de que eu acharia estes anéis. Que espécie de credo não protege os seus? Esta mensagem era primeiro para o meu irmão. Catherine Eddowes foi assassinada em uma pequena praça, perto dos trilhos do trem. Manchas de sangue. Manchas de sangue. Aqui foi onde a senhorita Eddowes teve seu fim. Humilhada e degradada por Jack. Ele queria punir meu irmão. Sinais de conflito. Muito sangue. Preciso encontrar o local onde Jack matou sua outra vítima. Eu deveria seguir estes rastros. Seu monstro! Você matou todas as assassinas que meu irmão virou contra você e seu credo insano! O anel de assassino dela deve estar por aqui. O anel de assassino dela deve estar por aqui. Dois anéis de assassino. O Jack matou duas mulheres aqui, duas das iniciadas do Jacob. Não.
demais terão que morrer até que veja a verdade. P.S. Seu irmão não quis ouvir, então lhe dei uma lição em dobro. Seu credo falhou para elas, assim como para minha mãe. Jack vivia aqui com a sua mãe quando era garoto. Ele estava me guiando para cá. Para o Jack, só a morte da sua mãe conta como um assassinato. Este lugar. O estuprador não matou ninguém aqui. O quê? Eu nasci aqui. Sobrevivi ao hospício e aprendi com o melhor, até que ele me traiu. Venha testar o seu credo contra o meu. Vai, Jake! Corra, Jack! O assassinato da mãe do Jack marca o dia em que o estripador nasceu. E ele culpa meu irmão. Culpa o credo por falhar com eles. O que está acontecendo comigo? Eu devia agradecê-la, Eve. A traição de Jacob inspirou meus atos. Mas foi a sua intervenção que inspirou a obra-prima de hoje. Ele está na minha cabeça. Onde Jacob estava quando os homens do externo mataram? Onde ele estava quando me arrastaram para o hospício? Está perdendo a cabeça? Me enfrente, seu monstro! Que espécie de credo não protege os seus? Um credo morto! Controle-se, Eve. O Jacob me libertou do hospício tomado por culpa. Ele via algo em mim e me fez... Não! O hospício. Hospício Lambeth. O Jack me atrai através do espelho.